Olá, seja bem-vindo ao Conquiste Resultado. Nesse vídeo, eu vou trazer para vocês uma retrospectiva, trazendo o Atari Flashback 8. Então vamos lá! Ok, então, você que já passou aí dos 40 ou que você curtiu lá nos anos 80 os videogames antigos, vai gostar de ver essa nova reedição do tradicional videogame da Atari, que agora foi lançado com a versão Atari Flashback. Eu vou tirar aqui da caixa, fazer um unboxing muito rapidamente, mostrar ele assim por alto. Nessa coisa nós vamos ligá-lo aí numa televisão para que a gente possa curtir alguns jogos antigos. Lembrando que isso aqui não é um review do Atari, sim uma retrospectiva, porque aqui no Conquiste Resultados eu tenho muita coisa aqui que é do estilo retrô. Então eu vou mostrar para vocês em vídeos posteriores outras coisas do estilo retrô que vocês vão poder ver e apreciar aí, principalmente o pessoal que tem mais tempo de casa aí, pessoal que curtiu nos anos 80 esses tipos de videogame aqui, os videogames de 8 bits, tá ok? Então vamos aqui abrir e na sequência vamos mostrar como se comporta na televisão este videogame que da Atari. Bom, inicialmente é bom lembrar que essa versão aqui do Atari Flashback, que é uma reedição do Atari, ela é uma versão que vem com jogos bem famosos aqui do Atari, como Pitfall, temos aqui o River Raid, temos Kaboom, Space Invaders, Centipede, Frogger, entre outros aí como Hero, Jungle Hunt e tudo mais. Aqui na caixa você tem ela no seu modelo padrão. Aqui atrás você tem a relação dos jogos que vem nesse console, ou seja, são 105 jogos que ficam na memória. E aqui nós podemos então abrir o nosso Atari Flashback 8. É muito simples, não tem muita coisa. Legal, aqui você tem a marca Atari. Continuando para a abertura, nós temos aqui então, vamos abrir. Ok, temos aqui manual, temos os dois controles analógicos, daqueles bem tradicionais que tem esta alavanca e só o botão de disparo, que é muito legal. Vamos tirar aqui o segundo controle. E aqui então o nosso console do Atari Flashback 8. Então, olhando o console assim de maneira geral, aqui na frente você vai ter o botão de power ou on off, ou liga e desliga. O botão de início, Start, que era o antigo botão de reset do Atari. Esses dois botões aqui que mostram a dificuldade para cada jogador, ou seja, botão para alternar os níveis de dificuldade do jogador que está com o joystick da direita e botão para alternar os níveis de dificuldade do jogador que está com o joystick à esquerda. Esse último botão aqui é o botão Select, ou seja, o modo de jogo, que permanece igualzinho no Atari anterior. Aqui na frente você tem as duas entradas dos joysticks, a entrada do joystick da esquerda e a entrada do joystick da direita. O console é ligado lá na sua televisão por meio desse cabo AV, ou seja, sua televisão tem que ter uma entrada AV ou então você tem que comprar um adaptador AV, HDMI ou coisa parecida. E aqui o cabo de força com o seu plug, que você pode ligar tanto no 110 quanto no 220. Mostrando mais de perto o joystick analógico, ele tem aqui essa barra de direção para você controlar a direção para cima e para baixo. E tem um botão de disparo aqui, que é para você sair atirando e fazendo todas aquelas maluquices que você faz quando jogava com esse videogame aqui. Esse Atari já vem com 105 jogos incluídos na memória dele, então você não vai precisar daqueles cartuchos como esse aqui, ó, que tinha antigamente, que as pessoas utilizavam e colocavam aqui na parte frontal do Atari. Estou deixando uma foto do Atari 2600 aí para vocês verem a diferença, olha a diferença. Esse, o 2600 antigamente usava esses cartuchos para que você pudesse colocar, cada cartucho vinha um jogo. E você colocava aqui e você tinha que tomar o cuidado de sempre ligar e desligar o videogame para não queimar o cartucho ou até mesmo o console, o que era um grande inconveniente. Então tá aí, vamos lá para a televisão, ligar aqui o Atari e já ver alguns jogos bem interessantes, bem tradicionais desta época aqui. Vamos lá.
Eu espero que vocês tenham gostado dessa análise do Atari Flashback 8. Se gostaram, deixe o seu like aí no canal. Não se esqueçam de baixar o material gratuito com os resultados que está aqui na capa do canal ou na descrição do vídeo, tá ok? Vou ficando por aqui, um forte abraço a todos e até o próximo vídeo. Muito obrigado!